Olá pessoal, bem-vindos ao canal Cantinho da Cida, tudo bem com vocês? Eu estou bem, graças a Deus. Pessoal, eu espero que todos vocês estejam bem, porque hoje nós vamos fazer um sabão em pó, poderoso, gente, potentíssimo. Vocês vão adorar fazer esse sabão em pó. A pedido de alguns inscritos do canal, me pediu que eu fizesse um sabão em pó, vai ser o primeiro sabão em pó do canal. Esse sabão em pó é com a barra de caseira de álcool que nós temos aí no canal. Eu tenho várias barras aqui em casa e para aproveitá-las eu vou fazer esse sabão em pó juntamente com vocês, tá ok? Você, meu amigo e minha amiga que está me visitando, sejam muito bem-vindos aqui no nosso canal. Nós somos uma grande família. A gente aqui está todos atentos à economia, né? E eu espero que vocês gostem da nossa receita. Pessoal, e você, meus inscritos, um beijo para vocês, amo todos vocês. Vocês são minha família, eu sou apaixonada por esse canal, sinceramente. Pessoal, e vamos fazer o nosso sabão em pó caseiro, tá ok? Vamos lá para os nossos ingredientes? Olha, coisa difícil, gente, a minha vida sempre foi de coisa muito difícil, por isso que eu gosto de sofrer, né? Vou ralar, tá bom? 6 barras de sabão. Cada barra dessa daqui deve estar umas 300 gramas, viu? Então, vou ralar 6 barras aqui para a gente fazer essa receita. Vou colocar também nesse sabão aqui, ó, 150 gramas de sal. 150 gramas de sal. Sal de cozinha, tá? Também vou colocar bicarbonato de sódio. 100 gramas de bicarbonato de sódio. 100 gramas. Também vou colocar 100 gramas de barrilha leve. Barrilha leve. Gente, isso aqui é baratinho, olha. Um pacote de 1 quilo. De 1 quilo de barrilha leve é R$6 de bicarbonato também. Vocês compram nessa loja de piscina, tá? Uma dica pra vocês. Vou querer 10 gotas de um corante, tá? Um corante pra colocar. E também vou colocar aqui 20 ml de essência, essa essência aqui é de jasmim. Vou colocar essência, tá, gente? Gente, vou usar também aqui nessa receita 200 gramas de sabão em pó de mercado. Vou usar aqui, ó, uma seringa e minha luvinha para mexer. Olha que maravilha! E vamos lá começar ralando o nosso sabão. Fica junto comigo, pessoal. Vamos lá. Gente, eu vou ralar nesse ralinho mais fininho que tem aqui, ó. Pra ficar bem fininho, viu? E vamos ralar. Vamos ralar que tem muito trabalho pela frente. Vou ralar todas aqui e já volto com vocês, ok? Olha aqui como é que tá ficando fininho, ó. Pera aí, deixa eu pegar aqui, olha. Fica bem fininho, ó. Tá vendo? Coloquei uma luva aqui, porque o sabão é de soda, né, gente? Então, é bom a gente colocar uma luvinha pra mexer, tá bom? Que coisa mais linda, ó. Ralei tudo, ó. Ralei todinho o nosso sabão naquele... Fiquei aqui quase meia hora ralando, ó. Agora, nós vamos começar a acrescentar os nossos ingredientes aqui pra fazer o nosso poderoso sabão em pó. Tá bom, meninas e meninos? Vamos lá? Aqui, gente, vou acrescentar primeiro a nossa barrilha leve. Vou acrescentar aqui a nossa barrilha leve, olha. Barrilha também é para limpeza, tá, gente? 100 gramas de bicarbonato de sódio. Vamos colocar aqui. Dá uma misturada aqui. Olha como ficou fininho, fininho, gente, olha. Se vocês passarem no liquidificador, também fica assim, ó, tá? Bem fininho. Eu ralei ele e depois eu passei numa peneirinha. Olha aqui o tanto ficou fininho, ó. 150 gramas de sal. Tudo que eu tô colocando aqui, vocês sabem que é pra potencializar o nosso sabão, né, gente? Tá tão bonito, que dá até dó de colocar aqui
colocar o corante nele, né? Olha que lindo que tá, olha. Eu quero ele cheirosinho. Vocês podem colocar a essência que vocês quiserem. E se vocês não quiserem colocar também o corante, não precisa, tá, gente? Não precisa colocar. Eu vou colocar porque eu sou teimosa. Sou dessas, teimosa. Vou lá preparar a minha essência agora com o meu corante, tá bom? Olha, aqui nessa vasilhinha, eu coloquei uns 20 ml de água e coloquei umas 20 gotas de corante aqui dentro, ó. De corante, tá? E aqui nessa seringa, eu tenho 20 ml de essência. Vou colocar aqui dentro. Igual eu falei pra vocês. Se vocês não quiserem, não coloque, tá bom? Minha essência é de jasmim frutal, olha aqui. É muito, esse aqui custa 18 reais, gente. Você precisa fazer muita receita, porque você usa muito pouco, porque ele é muito concentrado, essa essência, tá bom? Então, não sai caro pra vocês. Agora aqui, ó, eu vou despejar aqui, ó. Ó, despejar aqui. E vou mexer. Isso aqui é só para dar um cheirinho gostoso no nosso sabão, gente. Agora aqui tem que dissolver todinho esse aqui, viu? Pessoal, eu vou colocar aqui ainda. Olha, pessoal, 200 gramas de sabão em pó de mercado, do mercado. Aquele mais baratinho que vocês acharem, tá? Ó, vou colocar aqui também. Ó. Pensa num sabão em pó potente. Maravilhoso, né, gente? Olha. Ó. Eita, mas ficou... Nossa, mas ficou um cheiro maravilhoso, gente do céu. Coisa mais linda. Agora eu vou pesar ele e vou ver quanto que deu, tá, gente? Aqui nesse saquinho, ó, tá vendo? Eu vou ensacar eles. Então vou colocar 1 quilo em cada saquinho, tá? Olha, gente, que coisa mais linda. Deu 1, 2, 3, 4 quilos e meio. 4,5 quilos de sabão em pó super que nós fizemos a partir da nossa barra de sabão. E tá um cheiro maravilhoso, gente. Vocês vão amar fazer essa receita, tá? Fica aí a minha dica de hoje. Olha, ótimo pra venda, hein? Você que tá fazendo pra vender, olha, fantástico, né? Ó, gostou da nossa receita de hoje? Ó, 4,5 quilos de sabão em pó super potente. Nós fizemos hoje aqui no canal. Maravilhoso. Vocês vão amar fazer essa receita. Vou deixar no box de informação tudo o que eu gastei e quanto eu gastei para fazer 4,5 quilos de sabão em pó caseiro. Vocês vão ver que vale a pena vocês fazerem para vender. É fantástico, poderoso. Tudo que nós colocamos nele, né, vai ficar potencializado. Se você, meu amigo e minha amiga, gostou dessa receitinha, deixa aquele joinha pra mim que eu vou adorar. E se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva no canal. Faça parte dessa família. Porque essa família só gosta de economia. Só gosta de economia. A gente é poderosa em economia. O nosso nome é Economia. Pessoal, e fica com Deus todos vocês, tá? Beijo no coração de cada um. Até a próxima receita.